protocolo B1? Tira uma Acho soneca, né? não, mas aí não pode reclamar, né? Que eles estão jogando 3 da tarde. Sim. E temos a foto É. gigantesca, monumental do Jing atrás ali com um olhar de matador do Mas Jing. ficou boa a imagem, né? A cara do Ficou. Jing.